Galera, não quero desesperar ninguém, mas aconteceu algo. Tem ninguém desesperado, só ele. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, meu corpo tá tudo doendo, véi. Não sei nem pra onde eu tô, mano. A gente tá indo agora visitar o hospital que a Bruna vai ter neném. A gente tá indo lá visitar a maternidade pra ver como que é. E justamente hoje aconteceu uma coisa que até então não tinha acontecido. A Bruna foi fazer xixi antes de sair de casa. Terminou de fazer xixi. Fiquei de calcinha. Não precisava contar isso, né? Fez xixi, trocou de calcinha e depois desceu uma água que não era o xixi. Tô lascado. Pode ser que a bolsa da Bruna tenha estourado. Você acha que foi isso pela quantidade de água que desceu? Não sei, meu bem. Muita gente fala assim, ai, que quando a bolsa estoura, você sabe na hora que a bolsa estourou. E você tá na dúvida, né? Então assim, gente, não sabemos se foi a bolsa que estourou, mas desceu uma quantidade de líquido que não era xixi. Então assim, estamos indo visitar hoje a maternidade e pode ser que hoje... A gente tem que usar ela. É. Ai, Jesus da glória. É, o carro ali saiu batendo, foi em tudo, você não viu não? Vi não. Oi. Ó, meu bem, olha que legal. O quê? Então sem parar. Para liberar a janela, apenas aproxime a mão do botão. Ué? Ela tem sem parar aqui, ó. Sem parar, gente, é quando você paga mensalidade pra não ter que parar nas cancelas de shopping, de comércio. Tá errado isso daí, pô. Eu tenho sem parar e parei. Por quê? Fala mesmo. Mete a baliza aí, meu bem. Não tinha balizando, viu? Eu vi. Tudo bem? Moça, eu tenho um sem parar, mas não, acho que não liberou. Sem parar é uma forma de pagamento. Quando a senhora for bipar no totem lá embaixo. É só colocar, que tem. Isso. Ah, tá. Ah, bom. Ah, bom. Essa é a máscara que eu vou usar? Parece que fez cocô na máscara. Mas no hospital eles têm máscara pra dar? Tem. Ganhei uma máscara grátis. Olha, meu avô. Se eu tivesse escrito, ia ser importantíssimo, meu bem. Não é verdade. O meu avô, o nome dele é o mais estranho que eu já vi no mundo. Não tem nome pior. Desculpa, avô, mas é a verdade. Qual que é o nome do meu avô, meu bem? Serapião. Não, tem o nome mais preto que eu sou. Você acha pior que Serapião? Doriltis. Doriltis, pô. Doriltis, não. Doriltis parece nome de remédio, velho. Toma um Doriltis. Adoço humildes. Adoço humildes. Ela tá falando que tá sentindo dor. Meu bem. Não tá doendo, você não tá sentindo dor. Não, pelo amor de Deus. Tava arrepiando agora. Não, não faz isso, cara. Chamar os bombeiros. E eu cheguei ali, o cara, moço, quer uma cadeira de roda? Eu, não, ainda não, peraí, calma. Eu acho que tá na hora. Vai lá no banheiro e vê se tá descendo mais. Calma, vamos ter calma, meu bem, não desespera não. É, mas você tá sentindo dor, cara, você não tava sentindo dor. Agora eu que tô sentindo dor. No meu coração. Nossa senhora, eu tô vendo que tu vai se internar bem hoje. Tu fica aí, eu só vou em casa pegar as bolsas. Tu não fez ainda? Não. 2 meses que tua mãe tá falando pra você fazer isso. Depois eu que deixo pra última hora, né? Eu vou com minha mãe falar assim, a Bruna estourou a bolsa, tá no hospital, ela não fez a mala ainda. Ela te mata. Ela te mata, te dá uma surra recém-operada. É. Tava assistindo uns vídeos antigos hoje, aí eu me deparei com uma cena que eu tive que printar e mandar pra Bruna. O que você acha? Só desgraça. Parece que as mulheres que usam crack da armadura. Não tá? Quer dizer? Tá? Bruna cracota. Nós sempre teremos maquinária de luz, caso de icterícia, barras de alongamento, bolas de pilates nos armários, né? Luzes de cromoterapia aqui no teto. Que nós temos uma área reservada também para uma banheira inflável, tá? Que é à disposição do hospital também, né? E aqui é a sala de parto. Você vai deitar bem ali, ó. E eu vou ficar aqui para não ver a cena, porque senão desmaia. Temos a caixa de som aqui com cabo USB, cabo MP2, Bluetooth, aí vocês quiserem já montar a playlist de vocês. Olha! Legal. Bem louco! Será que tem mulher aqui na hora de dar a luz fazendo? Põe a música tal, que aí me inspira. Ah, bota metal, né? Bota o metal aí, vai! Ah, já grita junto! No caso, teve o bebê, vem pra cá. Isso. Gente, visita realizada, a gente gostou muito e a médica da Bruna falou que a gente tem que ficar em observação aí nas próximas horas pra ver se vai acontecer o quê? Se vai sair mais líquido. É, se vai sair mais líquido. Se não sair, não foi a bolsa. Diz ela que não é pra desesperar. Eu não tô não, Léo Lucas que tá. Eu tô, eu vou ser pai, bicho. Ixi, só de ouvir falar.
Dá até um arrepio, você é louco. Eu vou ligar num outro hospital pra fazer orçamento também, pra ver quanto que é. Tem outro hospital que é muito bom aqui em São Paulo. E aí, a gente visita a maternidade lá também? Visita. Tá. Ai, meu Deus do céu, não consigo parar de pensar que tem uma bolsa estourada. Vem aqui nesse carro. Não tem, calma. Não tem por que ficar, meu Deus do céu. Nossa, a bolsa dela tá estourada. Calma. Finge que eu tô bem, então. Gente, a bolsa estourou. Mas tá bom, né? Tá bom. Gente, por que que a Bruna tá dirigindo? Deixa eu explicar antes que alguém fale cocô aí embaixo. Primeiro, porque eu gosto de dirigir. Não, não é por isso não. Eu voltei a fazer exercício tem 2 dias e eu tô todo moído, todo mastigado. Eu não tô conseguindo me mexer direito. Então a Bruna tá dirigindo porque eu não tô conseguindo fazer o movimento ali, ó, do braço do volante. Mas assim, na hora que você se sentir contração, eu vou ter que dirigir de qualquer jeito. Tomo 10 Dorflex e vou. Você fica bem aqui quietinha na sua e eu mando o braço. Eu não vou nem te contar que eu tô sentindo contração. Não, você não tá. Quem que sente contração rindo? Pra menos eu. Talvez eu tô mentindo pra tu. Não, só se tu for masoquista. Eu me senti dor e fico feliz. Ai, meu bem, peraí. Que é isso? Dor, né, meu filho? Que é isso? Dor? Ah, meu bem, pelo amor de Deus, cara. Não fala isso não, cara. Oi, 7 horas da manhã e eu já corri 1 hora. Eu falei pra vocês que eu voltei a fazer exercício? Pois é. Ai, Jesus. Eu vim cedinho, porque eu esperei a Bruna conseguir dormir direito pra poder vir. Mas eu tô com o celular aqui, se ela acordar, estiver sentindo dor, eu volto correndo pra casa. Parece que não foi a bolsa. Ufa! Se fosse a bolsa, ela ia estar sentindo contração de tempo em tempo. Ela tá sentindo, mas não tá com intervalo curto, tá com intervalo muito longo. Ela sentiu uma dor agora, aí daqui 2 horas ela tá sentindo outra dor. Mas ela disse que se continuar sentindo dor, a gente vai no hospital pra ver o que que é. Nem sei se tá gravando. Prendi o sneaker que era aqui, ó, pra eu conseguir fazer uns hits correndo aqui, ó. Vou mostrar pra você. Só procurar alguma coisa pra ser meu tripé aqui. Uma pedra, sei lá. Espera, cara! Oh, meu Deus do céu. Desgraça! Isso aqui me passa muita vergonha. Cala a boca! O que eu posso usar aqui, velho? De tripé. Vamos tentar isso aqui? Meu filho, cala a boca! Passa vergonha em mim demais! Eu pego aqui, olha no relógio. Ah, tô cansado, velho. Oi, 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 oi. Fala oi aí pra galera. Salve, salve, galera. Galera, pratiquem exercício. Me faz carinho, safado. Uhul. Bota pra lá, cara. Estamos indo na doutora da Bruna porque ela tá sentindo muita dor. Tá ali sofrendo, tadinha. Chorando. Em casa tava descendo a lágrima. A gente vai lá porque pode ser que tenha chegado a hora mesmo. Essa pista de São Paulo é uma desgrama, viu? Buracado. Vai com a sua mulher grávida pro hospital. Parece que tá numa estrada de barro. Já não tá doendo. É, já não tá doendo. Essa estrada ajuda muito, né? E lembrando que a Bruna está de 39 semanas. Tem hora ruim pra comer não, meu amigo. É no sofrimento. Você parou do marido, come. Tá com dor, come. Ixi, tá andando até devagar. Ele tá se mexendo? Pouco. Mas tá, né? Pouco, acho que foi só umas 2 vezes que eu senti. Porque quando tá pra ganhar, diminui a frequência. Porque assim, o Noah, ele pula muito, velho. Eu acho que ele vai ser acrobata. Então se ele estiver mexendo menos, é mais um sinal que pode ser que tenha chegado na hora. Essa dor é o corpo se preparando pra entrar em trabalho de parto. Mas isso pode durar umas 2 semanas, paciência. Quando a bolsa rompe, corre pela perna, tipo xixi. Muita água? É muita água. Então eu vou saber. Vai. Claro que tem algumas situações que a bolsa rompe alto, mas aí ela vai saber também porque fica pingando tipo o dia inteiro, entendeu? Eu olhei aqui, não tá, então tá bonitinho. Se for falar que a bolsa rompeu, não foi dessa, porque tá cheio de líquido aqui. Foi a bolsa que ela trouxe ali, a preta. Com esses sintomas, ela ainda pode levar 2 semanas. Pode. Então pode ser que vá até 41. Pode ser que vá até 41. A gente torce que não, né, gente? Quando começa com sintomas assim, às vezes é um sinal que ela vai ser mais rápido. Tá. Mas não é certeza. Ela pode tomar algum medicamento pra amenizar essa dor que ela tá sentindo? Buscopan. Buscopan? Galera, então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E pelo que a gente tá percebendo, falta muito, muito, muito pouco pro Noah nascer. Pode ser a qualquer momento mesmo. Então mandem muita energia positiva, fiquem na expectativa aí, que a gente tá muito ansioso aqui, muito desesperado pra ver a carinha dele. E é isso, até o próximo vídeo. Um beijo, fiquem com Deus.
Conheça a loja e vendo na hora. Tem muitas coisas, só roupa da hora. Várias delícias, vem conferir agora. Se já se solta, bota a mão e dá um glória.